Daqui a pouco começa o segundo dia de reuniões da COP15 em Copenhague. As delegações de 152 países seguem na tentativa de um acordo para reduzir a emissão de gases poluentes na atmosfera. Esse objetivo vai ser alcançado nas próximas 2 semanas. Ontem, discursos fortes e emocionados marcaram o primeiro dia do encontro da ONU. A reunião de cúpula em Copenhague é considerada por muitos a mais importante desde o fim da Segunda Guerra, tanto pelos resultados esperados como pelo número de participantes de peso. O primeiro-ministro da Dinamarca, anfitrião do encontro, informou que 110 chefes de Estado e de governo já confirmaram presença. Para Lars Rasmussen, esta é uma oportunidade única de salvar o planeta que o mundo não pode se dar ao luxo de perder. Os ecologistas, claro, não faltaram ao evento e ganharam a palavra. Esta ativista de Fiji, um conjunto de ilhas que corre o risco de ser engolido pelas águas, foi às lágrimas. Trouxe um manifesto assinado por 10 milhões de pessoas de países banhados pelo Oceano Pacífico e pediu emocionada que os líderes mundiais cheguem a um acordo para salvar países ameaçados pela elevação do nível dos mares, como a terra natal dela. Para evitar que as Ilhas Fiji e outros arquipélagos sejam riscados do mapa, os negociadores esperam fechar um acordo para a criação de um fundo bilionário que vai ajudar os países pobres a enfrentar os efeitos das mudanças climáticas. Outro ponto-chave é definir uma nova meta para reduzir as emissões dos gases que agravam o efeito estufa. A COP15 busca um acordo para evitar que o aumento da temperatura supere os 2 graus Celsius. Se isso acontecer, cientistas alertam para consequências drásticas: derretimento das geleiras, extinção de espécies de animais e plantas, secas e enchentes nas cidades costeiras, onde vive metade da população mundial. As negociações emperraram nos últimos 2 anos, mas ganharam força depois que nações emergentes como Brasil, China e Índia traçaram objetivos voluntários de redução da poluição. Pressionados, os Estados Unidos, que nem ratificaram o protocolo de Quioto, também acabaram apresentando metas e se dizem dispostos a cortar até 2020 17% das emissões de CO2 em relação aos níveis de 2005. Pouco na opinião do presidente do IPCC, Painel Intergovernamental de Mudanças Climáticas. Rajendra Pachauri acha que o governo americano poderia fazer mais do que anunciou. O negociador-chefe do Brasil, Luiz Figueiredo, reconhece o esforço do presidente Barack Obama. O acordo não depende apenas dos Estados Unidos, depende de todos os países. E não depende apenas das metas dos Estados Unidos, mas sim também do que os Estados Unidos estão dispostos a apresentar como financiamento, como parte do pacote dessa COP. Então, eu acho que é um passo positivo, sim. Nós temos dito que queremos mais de todos, nós queremos mais ambição de todos, até porque nós estamos sendo ambiciosos, mas nós não podemos desprezar um passo importante que foi dado.